Alléluia. Tozongi si maton de pain en colonne à Bissou Jésus Christo, Nangola Saleli Bissou Jésus na popa alero. Pona koyoka lingobana et pika kombo na ye et kumisa. Seigneur, rendons hommage grâce au Seigneur et la grâce que nous concédons pour que ouçamos a sua palavra mais esta tarde de hoje, que o seu santo nome seja louvado. Na pesi pebino bambote, na bossa de binote, bipai nyonso bozoami, po bozali kolanda. Amém. Saúde a vós todos. Não vos esqueço onde vocês todos estão em linha a ouvir esta palavra. Que o Senhor nos abençoe todos. Estando dentro do território de Angola, como também fora, que a mão do Senhor esteja convosco todos. Sim, estamos a prosseguir com a nossa pregação. Estamos sempre a prosseguindo falando sobre o nosso Senhor Jesus Cristo. Ele que é o nosso modelo em tudo no domínio espiritual. Estamos a dar a conhecer do jeito que o nosso Senhor andou até que chegou na vitória. E do igual modo nós também andemos assim a fim de alcançarmos a nossa vitória. Sim, estamos a ler o livro dos Hebreus. E sim, por isso que nós avons um grande souverain sacrificateur que atravessou os cieux. Jésus, le Fils de Dieu, demeurou ferme dans la foi que nous professons. Visto que temos grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses sans commettre des péchés. Porque não temos sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Porém, que como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secourus dans nos besoins. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Efésios, capítulo 6. Aos Efésios, capítulo 6. Versículo 10 a 19. 10, 19. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur par sa force toute puissante. Nos demais irmãos meus, fortalecei-vos no Senhor e na força do seu poder. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diabo. Revestiu-vos de toda a armadura de Deus para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde de ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir résister dans les mauvais jours et tenir ferme après avoir tout surmonté. Portanto, tomai toda a armadura de Deus para que possais resistir no dia mau e, havendo feito tudo, ficar firme. 14, verset 14. Tenez donc ferme et ayez à vos reins la vérité pour sentir. Revêtez la cuirasse de la justiça. Estai, pois, firmes, tendo cingido os vossos lombos com a verdade e vestida a couraça da justiça. Mettez pour chaussure à vos pieds les ailes que donne l'évangile de paix. E calçados os pés da pregação do evangelho da paz. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. Tomando sobretudo o escudo da fé com o qual podereis apagar todos os dardos inflamados do maligno. Prenez aussi le casque de salut et l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. Tomai também o capacete da salvação e a espada do espírito, que é a palavra de Deus.
Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et priez pour tous les saints. Orando en todo tempo con toda oração e súplica no Espírito e vigiando nisto com toda perseverança e súplica por todos os santos. Priez aussi pour moi afin qu'il me soit donné quand j'ouvre la bouche de faire connaître hardiment et librement le mystère de l'Évangile. E por mim, para que me seja dada no abrir da minha boca a palavra com confiança, para fazer notório o mistério do Evangelho. Psalmes chapitre 1, verset 1 ao 3 verset. Salmos capítulo 1, do versículo 1 até 3. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants et qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Je recommence. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios. Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs. Nem se detém no caminho dos pescadores, do pecador, aliás, e que ne s'assied pas en compagnie de mon cœur. Nem se assenta na roda dos escarnecedores. Mas que trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor. E que la medita jour et nuit. E na sua lei medita de dia e de noite. Verset 3. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau. Pois será como a árvore plantada junto ao ribeiro de águas, que donne son fruit à sa saison et dans le feuillage ne se flétrit point, tout ce qu'il fait lui réussit. A qual dá o seu fruto no seu tempo, as suas folhas não cairão, e tudo quanto fizer prosperará. Que le Seigneur ajoute la bénédiction à la lecture de sa parole au nom du Seigneur Jésus-Christ. Que o Senhor adicione as bênçãos na leitura da sua palavra em nome do Senhor Jesus Cristo. Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado no Senhor. Nous avons ajouté deux nouvelles écritures, deux nouveaux livres que nous venons de lire. Adicionamos dois novos livros que acabamos recentemente de ler. Pour continuer avec notre message. Para prosseguirmos com a nossa mensagem. Vous voyez ici que j'ai choisi l'épître des Hébreux pour l'ajouter. J'ai pris l'épître aux Éphésiens pour l'ajouter à l'épître des Hébreux. Vocês viram como que eu tomei o livro ou a epístola aos Efésios para adicionar junto aos Hebreus. C'est avec des raisons bien déterminées. Et com uma certa razão bem determinada. Et dans ce livre, nous voyons que l'Esprit de Dieu est en train de revêtir l'Église des armes appropriées, de l'occuper par des armes appropriées afin de faire la guerre de ce qui va s'y venir pour gagner cette guerre. E esta razão nos indica como que o Senhor está revestindo a sua igreja com todas as suas armaduras bem apropriadas, de modo que a igreja possa conseguir vencer todas as turbulências que o diabo pode desempurrar. Assim, bem amado no Senhor, je vais lire le prophète William Harold Branham. Ou vou lendo o profeta William Harold Branham. En titre d'introduction. É a base da introdução. Je cherche le titre de la prédication, épître aux Éphésiens. É comparável ao livro de Josué. Estou à busca da pregação intitulada A Epístola de Josué é comparável a Josué. Se prêchée em 1960. Foi pregada em 1960. Je prends paragraphe 34. Tomo o parágrafo 34. Abraham disse ici à propos de cette épître. A proposta desta epístola. Donc l'épître aux Éphésiens. Quer dizer, a epístola aos Efésios. Comme je viens de le dire à mon avis. Conforme acabei recentemente de dizer, um ponto de vista meu. C'est l'un des livres les plus importants du Nouveau Testament. É um dos livros mais importantes do Antigo Testamento. Ele nos amena alors que le calvinisme d'un côté
et que la doctrine arminienne de l'autre côté. Nous leva à saber que d'un lado temos o calvinismo e no outro lado temos o arminiano. L'épître aux Éphésiens concilie les deux. Epístola dos Efésios reconcilia os dois e place l'église dans sa position. E coloca a igreja na sua devida posição. Ça c'est le temps de se positionner en Jésus-Christ. Este é o tempo de cada qual se posicionar em Jesus Cristo. Il a parlé aux Hébreux, aprazou aos Hebreus, restons fermes dans ce que nous croyons, dizendo a eles: fiquemos firmes naquilo que nós acreditamos. E ici encore. E mais aqui, William Branham nos diz, c'est un livre qui met l'église dans sa position exacte. É um livro que põe a igreja na sua exata posição. E l'Éphésien de ce soir, c'est toi et moi. E aos Efésios desta tarde é você e eu. Et là, le Saint-Esprit est en train maintenant de nous positionner, comprendre quel est notre rôle que nous devons jouer. Ali onde o Espírito Santo está nos posicionando, que cada qual saiba qual o seu papel neste trabalho que nós estamos a fazer. Ici, l'homme de Dieu veut nous montrer d'abord. Aqui o homem de Deus quer primeiro nos mostrar. Le livre des Éphésiens comparable au livre de Josué. O livro dos Efésios comparável ao livro de Josué. Il nous montre, il nous positionne sur deux choses. Mostrando e nos posicionando sobre ambas coisas. Il nous montre l'expiação. Nos mostrando a expiação. C'est-à-dire c'est par la foi à l'œuvre accomplie à Gorgota que nous recevons les salis. Quer dizer, pela fé na obra de Golgota, onde foi cumprida, onde recebemos a salvação. Nous n'avons pas de salis en dehors des bois de Gorgota. Nós não alcançamos salvação nenhuma fora do madeiro de Golgota. Et quand vous écoutez la prédication du salis, vous acceptez Christ, vous devez quitter le monde pour embrasser l'œuvre de Golgota. Ouvindo o evangelho, a boa nova do Cristo sobre a palavra, então isso é para dizer que você deve abandonar todas as práticas do mundo para você abraçar a obra de Golgota. Quand vous acceptez l'œuvre de la croix, vous ne devez pas rester à la maison, mais il y a deuxième étape que tu dois suivre. Recebendo a obra da cruz, você não tem direito de permanecer só na tua casa, mas tem mais outro caminho que você deve seguir. E deuxième étape, l'étape de la santificação. O segundo caminho, a segunda etapa é a etapa da santificação. On ne s'arrête pas. Ali não se para. Et le deux, nous devons l'avoir. E ambos devemos ter. Si vous êtes un enfant de Dieu, se você na verdade é um filho de Deus, crendo ao Senhor, a deuxième étape, a segunda etapa, vous devez marcher, tout le reste de ta vie dans la santification. Você deve continuar a tua caminhada, então dentro da santificação. Ça ne doit pas être un enseignement, mais ça doit être une vie de chaque jour. Não pode ser ensino, mas aquilo vai tornar-te uma vida de dia a dia. Suivez? Seguem. Alors j'ai typifié ce livre avec celui de Josué. Si eu paragraphe 36. Et livre des Éphésiens com o livro de Josué. Falo do parágrafo 36. Il dit: je typifié ce livre à celui de Josué. Ele diz: eu tipifiquei este livro a este de Josué. Si vous remarquez, Israël est sorti de l'Égypte. Se observarem, Israel saiu do Egito. E houve três etapas à leur voyage. E houve três etapas na sua caminhada. Il ne souhaitait de quitter l'Egypte. Ele tinha saído do Egito. La seconde étape, c'était le désert. A segunda etapa foi o deserto. Et la troisième étape, c'était d'entrer en Canaan. E a terceira e a última era de entrar na terra de Canaã. La justification par la foi. A justificação pela fé. La sanctification par l'obéissance à la parole de Dieu. A santificação vinda pela obediência da palavra de Deus. Et le baptême du Saint-Esprit. E o selamento do Espírito Santo. Pour être bien équipé afin de combattre les Canaanites. Para estar muito bem equipado a fim de saber batalhar dentro da terra de Canaã. O Canaã ne representa pas l'âge du millénium. Enquanto o Canaã não representa a era de milênio. Pourquoi? Parce que
il représente simplement l'âge du vainqueur. Mas Cana representa apenas a era do vencedor. C'est celui qui a gagné le monde par l'obéissance que Dieu peut lui faire donner le baptême du Saint-Esprit. Et aquele que venceu o mundo pela obediência da palavra de Deus é este homem que Deus poderá dar o batismo Espírito Santo. Como l'apôtre Pierre avait déclaré que nous sommes témoins que Dieu donne le Saint-Esprit à ceux qui lui obéissent. Conforme apóstolo Paulo tinha dito, nós sabemos que dizendo Deus dá o Espírito Santo a quem lhe obedece. E ici frère Bernard nous dit Cana ne représente pas millénium. Pourquoi dans le millénium il n'y aura pas de guerre, de batalha e de la destruction? E aqui o irmão Branham diz que Cana não vai se tipificar o milênio, porque no milênio não haverá nem turbulência, nem contenda, nem guerra, nem qualquer que seja. C'est pourquoi l'église du Nouveau Testament, son millénium, quand il reçoit le baptême du Saint-Esprit, c'est là où le vrai combat commence. Por isso, a igreja do Novo Testamento, quando você recebe o batismo do Espírito Santo, é de saber, é dali onde a batalha arranca para tua vida. Como c'est un combat spirituel et nous devrons être armés spirituellement afin d'affronter les esprits. Já que isso trata de uma batalha espiritualmente, e nós devemos revestir das armaduras espirituais para sabermos combater com ele o nosso inimigo. C'est pourquoi l'apôtre dit que nous ne luttons pas contre la chair. Por isso o apóstolo disse, nós não combatemos contra a carne. Alors nous luttons avec les esprits. Nós lutamos com os espíritos. Alors il faut aussi un esprit pour affronter notre esprit. É preciso um espírito para enfrentar outro espírito. E notre próprio espírito ne peut pas affronter Satan et le vent. E o nosso próprio espírito carnal não pode vencer o diabo e seus demônios. Nous avons besoin de l'aide d'un super esprit. Precisamos do auxílio ou do super espírito. Qui peut triompher à travers nous. Que pode vencer através de nós. C'est la raison pour laquelle. É a razão pela qual. Quand vous acceptez la parole. Aceitando a palavra. Vous pouvez être tolérant pour certaines choses. Você pode ser tolerante para algumas. Une fois le baptême du Saint-Esprit. Mas uma vez que o batismo do Espírito Santo, Dieu te le donne, Deus te o concede, tu n'arriveras plus jamais fermer la bouche devant le mal. Você não chegará ao ponto de calar a boca perante o mal. Tu as commencé le combat. Você iniciaste com a batalha. C'est ça le rôle du Saint-Esprit. É isto o papel do Espírito Santo. Dieu ne nous donne pas le Saint-Esprit pour dormir avec lui dans la chambre. Deus não nos concede o seu Espírito Santo para nós nos forgarmos com ele na nossa cama no quarto. Mais c'est pour le combat. Mas é para batalhar. Dieu est esprit. Deus é espírito. Toi aussi tu dois être esprit. Você também tem que tornar espírito. Pour affronter Satan. Para enfrentar Satanás, que é também o espírito. Et il dit encore. Et il dit mais. Mais en plus de ce qu'il avait. Et acima daquilo que ele fez. C'est ce qui lui montre la justification par la foi. É o que mostra a justificação pela fé. Après qu'ils ont crié à Moïse et qu'ils ont quitté l'Égypte. Depois deles ter crido em Moisés e saíram do Egito. A santificação. Alors qu'il marchait sous la conduite de la colonne de feu. Enquanto andava debaixo da conduta do Espírito Santo. Et sous l'expiation de l'agneau de sacrifice qui a été immolé. E sob a expiação do cordeiro que foi degolado. Dans le désert. No deserto. Et ensuite. E depois. Ils sont entrés dans le pays qui avait été promis. No país prometido. Ainsi bien aimé dans le Seigneur. Assim bem amado Senhor. Israël. Quand Dieu l'a envoyé son prophète Moïse. Quando Deus lhes enviou o seu profeta Moisés. E que Israel est sorti. E que o Israel saiu. D'ailleurs, Moïse n'était pas parti seul pour libérer Israël. Para já, o Moisés não foi só para libertar Israel. Dieu l'avait accompagné dans cette mission difficile. Deus tinha lhe acompanhado nesta tarefa tão difícil. E quand il les a fait sortir. E quando lhes fez sair. Dieu ne devait pas laisser Moïse conduire le peuple d'Israël. Deus não deveria deixar Moisés conduzir o povo de Israel. Comme vous-même, vous pouvez lire cela dans le livre d'Exode 13. Conforme vocês mesmo podem ler isso no Êxodo 13. Les deux derniers versets. Os dois últimos versículos.
recebemos, prenons será, tomamos aquilo, il est écrit, está escrito, verset 21, l'Éternel allait devant eux le jour dans une colonne de nuée pour le guider. O Senhor ia na sua frente de dia com uma coluna de fogo para lhes dirigir o guiar. Dans leur chemin, no seu caminho. Et la nuit dans la colonne de feu pour les éclairer. De noite com a coluna de fogo para lhes aclarar. Afin qu'ils marchassent jour et nuit. Para que marchassem dias e noites. La colonne de nuée ne se retirait point devant le peuple pendant le jour. A coluna de nuvem não se retirava do povo durante o dia. Ni la colonne de feu pendant la nuit. Nem a coluna de fogo se retirava do meu dedo durante a noite. Quer garantir? Que garantia é? Que segurança é? Deus enviou Moisés. Disse-lhe: eu serei contigo. E Dieu veio avec Moïse. E Deus veio andar com você. Ele havia dito que je suis descendu pour libérer mon père. Porque tinha lhe dito: eu mesmo desci para libertar meu le povo. Même Dieu qui les a fait sortir. O mesmo Deus que fez lhe sair de l'Egypte. Do Egito. A les faisant sortir. Ele não lhes deixou se conduzir eux-mêmes. Não lhe deixou se dirigir eles-mêmes. Lui-même les a pris en charge. Eles próprios cuidou deles. Et la Bible nous conclut ici que il les a conduits, les a pris en charge nuit et jour. E a Bíblia nos confirma dizendo que Deus cuidou deles de dia e noite. En aucun minute, aucun instant, Dieu n'a été absent pendant la marche d'Israël. Nenhum instante, nenhum segundo, nenhum minuto que Deus ausentou deles. Et l'église aussi a reçu la promesse. E a igreja também recebeu a promessa. Le monde ne me verra pas, mais vous me verrez. O mundo não me verá, mas vós me vereis. Car je serai avec vous. Porque estarei convosco. Bien que Moïse était mort, apesar da morte de Moisés, la colonne de feu était toujours là. A coluna de fogo estava sempre permanente. Puisque c'est lui qui conduisait le peuple. Porque ela é que conduzia o povo. Et dans notre temps aussi. E no nosso tempo também. Dieu nous envoie un homme comparable à Moïse. O homem comparável. Moisés, avec la colonne de feu, uma coluna de mais fogo. Quand William Branham est mort, mas quando morre William Branham, Dieu ne nous a pas abandonné des orphelins. Deus não nos deixou órfãos. Le même Dieu, mesmo Deus, qui était avec William Branham, à la colonne de feu, com a coluna de fogo, visible, c'est le même Dieu, mesmo Deus, qui continue à nous conduire, qui continua de nous conduire, à la colonne de feu sous forme du Saint-Esprit, jusqu'à ce que nous allions dans la que entraremos na glória. C'est la raison pour laquelle, é a razão pela qual l'homme de Dieu Walt Frank, o homem de Deus Walt Frank, nous recommande ceci, nous recommande o seguinte, dans sa lettre circulaire, na sua circular, fin d'année 2018, fim do ano 2018, il page 17, página 17, il dit ceci, diz o seguinte, chaque verset de ce chapitre, cada verso deste capítulo, c'est-à-dire des Ephésiens, ici que je viens de lire, quer dizer, dos Efésios 6 que acabei de ler, chaque verset de l'Ephésien, cada verso do Efésio, chaque verset de ce chapitre, cada verso deste capítulo, est une convocation importante, é uma convocatória importante, à laquelle nous devons faire attention, na qual devemos prestar atenção, et nous devrons l'exécuter, e devemos executá-la. Vous voyez? Frank dit que ce que nous venons de lire, naquilo que acabamos de ler, il ne s'agit pas simplement de prêcher de goûter, não se trata simplesmente de chegar, de colocar na prática cada verso deste livro. De acordo com Paulo, são armaduras. E frère Frank dit, irmão Frank diz, toutes ces armes, todas essas armaduras, Dieu nous a donné dans le livre des Ephésiens, que Deus nos deu no livro dos Efésios, nous ne devons pas les garder dans le coin de la chambre, não devemos a conservar nas quinas, mais nous devons l'exploiter, mas devemos a usá-la, nous devons pratiquer la parole de Dieu, praticar a palavra de Deus. C'est une convocation, é uma convocação, c'est une ordonnance, é uma ordenança, c'est un ordre, é uma ordem. À celui qui va au ciel, à quem que quer ir para o céu, à celui qui veut aller dans la gloire, quem que quer ir para a glória, il va savoir, deve saber, que il y a des grands combats qu'il va livrer, e a grande batalha que ele deve livrar, et dans cette grande guerre, nessa grande guerra, il nous faut des armes appropriées, preciso armas
armadura apropriada pour anéantir l'adversaire. Para apagarmos o nosso adversário. Ainsi bien aimé dans le Seigneur. Bem, do Senhor. Je peux prendre frère Branham encore. Posso tomar de novo o irmão Branham? Dans sa prédication. Na sua pregação. Dieu se cache dans la simplicité. Deus se cacha e se esconde na simplicidade. Il dit ceci. Ele diz o seguinte. Dieu se cache dans la simplicité. Deus se esconde, aliás, na simplicidade. Un petit instant. Obstante. Dieu se cache dans la simplicité. Deus se esconde na simplicidade. Je prends paragraphe 106. Tomo o parágrafo 106. On va lire un peu ici longuement. Vamos ler largadamente aqui. Diz que há des choses à exploiter. Porque temos coisas para explorar. Frère Branham diz. O irmão Branham diz. Jesus é como uma armée que vai à la guerre. É certo como exército que vai para frente de batalha. Ce que l'apôtre Paul nous ordonne ici. Que o apóstolo Paulo nos ordena aqui. Como notre frère Frank nous le. Conforme o nosso irmão Frank. Soutient encore. Nos sustentou. E Frère Branham parle le même langage. O irmão Branham também usa a mesma linguagem. Vem que Paul e Branham. Paulo e Branham, três testemunhas. Qu'est-ce que Branham dit de son côté? O que Branham diz no seu lado? C'est juste comme une armée qui va à la guerre. É justo como exército que vai na frente da batalha. Quand nous quittons le monde, saindo do mundo, nous sommes semblables à une armée qui va affronter l'ennemi. Nós nos assemelhamos a exército que vai enfrentar o inimigo. C'est pour cela les saints chantent que nous avons déclaré la guerre. Por isso é que nós declaramos a guerra. E na sete guerra. E nesta guerra. Frère Branham diz. Abraham diz. Nous avons des exploits en Angleterre. Des espions en Angleterre. Nós temos espias nesta terra. L'Angleterre. A Inglaterra tem espias aqui. Vous avez entendu? Ouviram? Donc dans chaque guerre. Quer dizer, em cada batalha. Chacun cherche comment gagner. Cada busca como vencer. Même parmi nous les enfants de Dieu. Nosso meu filho de Deus. Il y a des espions. Há espias. Tous ceux qui sont avec nous dans les églises ou dans la parole. Todos que andam conosco nas assembleias. Ne sont pas réellement nos frères. Não são realmente nossos irmãos. Ce sont des espions. São espias. Ce sont des terroristes. São terroristas. Ils se sont déguisés. Eles se camuflaram. Et ils viennent là comme notre frère. E vieram ali como nosso irmão. Mais en réalité, ils sont venus pour nous étudier. Veio para nos estudar. Ou aller nous trahir. Para ir nos trahir. Afin qu'on vienne nous attaquer. Para que venha nos attaquer. Notre point de faiblesse. No nosso ponto fraco. Vous voyez, frère. E nós também. Nous sommes aussi des espions de Dieu sur la terre. Somos também espias de Deus aqui na terra. Dieu nous a envoyé dans ce monde. Deus nos enviou neste mundo. Le monde ne nous comprend pas. O mundo não nous entende. Mais nous sommes des inspecteurs de Dieu. Mas nós somos inspecteurs. Nous sommes en train de voir. Estamos a ver. Qu'est-ce que le diable est en train de faire? O que o diabo está fazendo? Et nous donnons les rapports dans notre quartier général. E nous dando o relato no nosso quartier général. Et notre quartier général nous donne les renforts. E o nosso quartel-geral nos dá recursos para apagarmos o adversário. Abraham diz, segue bem. Chaque pays recherche nos secrets militaires. Cada país busca conhecer o nosso segredo militar. E dès que nous trouvons un quelconque secret militaire, uma vez que descobrimos qualquer segredo militar, c'est comme América, China e América e Rússia. É como América, China e Rússia. Alors, ils adoptent la même chose. Então, eles adotam a mesma coisa. C'est-à-dire, comme eles bonjour fabriquent une nouvelle arme. Quer dizer, já que eles fabricaram novas armas. Même arme, mais qui est un peu plus puissant. Nós também vamos tentar fabricar a mesma arma, mas que fica pouco poderosa. Que de l'adversaire. Do que a arma do adversário. Pourquoi? Por quê? Quelque chose comme ça. Alguma coisa de jeito. A parole. Tempo c'est papel. Pour contrecaler l'action de ton adversaire. É para neutralizar a arma do le seu adversário. Le diable est là, c'est pour t'intercaler. O diabo está ali para te neutralizar. Afin que tu n'ailles pas au ciel. Para que tu não vai no céu. Et nous aussi nous sommes là. E nós também lá estamos. C'est pour le contrecaler aussi. É para lhe neutralizar. Pour qu'il ne nous empêche pas d'atteindre notre objectif. Para que não nos impeça a alcançar. Donc, nous sommes là, c'est pour freiner l'œuvre de Satan. Estamos ali é para
travar a obra do Satanás. Et Satan là c'est pour freiner l'œuvre de Dieu. Et Satan là c'est pour travar a obra de Dieu. Et tout ça ça demande de la stratégie militaire. Tudo isso requer estratégia militar. Écoutez frère Branham vous dit. C'est la plus grande guerre qui se soit livrée. Et a maior batalha jamais livrada. C'est la guerre spirituelle. Et a guerra espiritual. La guerre spirituelle. La guerre spirituelle. Est plus grande que toutes les deux guerres mondiales qui sont passées, frère. Et maior do que ambas guerras mundiais que aconteceram, irmão. Que Dieu nous bénisse. Que Deus nos abençoe. Donc, quer dizer, tout ça na bitumba. Temos a guerra, sim. Mais bitumba oi abisso. Mas esta guerra nossa. Ele que macaque que bitumba oi ele que a guerra mundial. É uma guerra mais intensa do que duas guerras mundiais. Nous combattons les démons sur le monde entier. Nós combatemos demônios no mundo inteiro. Écoutez. Ouça. Et bien comment comme Dieu savait ceci? Já que arriverait... Deus sabia isso. Comme Dieu savait que cette guerre va arriver, já que Deus sabia que esta guerra sucederia, il a fait pour ses enfants exactement ce que les États-Unis font pour leur armée. Ele fez exatamente para os seus filhos, de igual modo os Estados Unidos fez também para os seus exércitos. Et nous les Américains, qu'est-ce que nous faisons pour notre armée? E nós americanos, nosso homem capacete para guardar. Parce que nous savons qu'il s'en servira. Porque nós sabemos que ele há de s'en servir. Nous lui dotons une bêche pour creuser. Nós vamos lhe dar uma pá para cavar. Nous savons que ça pèse beaucoup. Nós sabemos que isso pesa mais. Mais c'est un sac à dos. Mas aquilo é uma mochila. Que pesa 40 quilos. Que pesa 40 quilos. Que nous devons faire donc porter aux soldats qui est recrut pour envoyer à la guerre. Nós devemos colocar nas costas do recruta que foram chamados para ir na guerra. Et quand une petite recrue le porte au dos. E quando pequeno recruta colocar nas suas costas, c'est-à-dire é novo sorda, quer dizer um recruta, aí ele vem na rede, ele nem sabe da rede, não conta na armeia, mas ela sente, para a mão você nem me tumba, o peixe é sacado, e manda na guerra lhe dando uma pesada charge e a 40 quilos na mão, tem peso de 40 quilos nas suas costas, o peixe é na pau, lhe deram também com uma pá, na babinu e equipamento só tua, com todo tipo de equipamento, aí tô contando lá que vai esse mamão que bocou que com néglige lo como agora depois que não sou do pesimino por não colar mino tem essa equipamento e a guerra com os anango beijou na front. E ali veremos porque eles disseram nós vos demos esse equipamento todo nem para desperdiçar nenhum desses, mas é para conservar para com que no momento mais difícil você possa usá-los. Ele mensagem de laje. E a mensagem da hora. C'était un sac à dos de 50 de 52 quilos nas costas. E nós descobrirons. E nós descobriremos. Que jarro aussi de equipamento que é dans ces sacs à dos. Que tipo dos equipamentos que se encontra nessa mochila? Nous allons étudier arme par arme. Vamos estudar arma. Chaque rôle que joue cette arme. Qual é o seu papel? E nous vous laissons. E vamos deixar. A mãe ainda tocou me cinco. Viram conforme nós programamos. Bem, isso já é pouca. As assembleias já se encontram. Montanha, botas, vamos viver bem cristão. Cada qual leva a sua vida cristã na sua própria casa. Alors c'est ça le combat, la guerre à Jésus. C'est la guerre qui se trata. O Mbuna, eu não vou na pastor. Você não vai lutar sozinho. Mandou eu com o Mbuna, o Mbuna. As armaduras que você vai lutar. Exatamente, que o Batela e o Nasakiwana. São aquelas armaduras que o Senhor te colocou na guerra. Você comandou. Você comandou. Você forma. Você bem forma. Papai, se eu me bundei. Alors, que se ganhou seus outros. Em qualquer sítio. O Lucamoninga de. Não procura o Mbuna. O Mbuna, eu não vou ser lá. Que combate sozinho conforme você cursou na formação. Deus seja louvado por esse mensagem. Deus seja louvado para esta mensagem. Meu frère, não me passe essa língua por nanani. A dificuldade é muita. O namoto basi é esse canar. Para um recruta. Et que mais l'armée c'est que il faut lui faire entraîner avec ça. Mas o exército bem sabe, esse recruta deve passar no treino com estas armaduras. Mesmo a vai a coquena na guerra, na treinamento, para colar de seca, mesmo charge, mesmo anjo a treinar. Mesmo antes de ir para a batalha, ali nos treinos vão lhe colocar essa mochila com o mesmo quilo das armaduras. C'est pourquoi no Ancien Testament. Por isso o Antigo Testamento. Que besouro, para que pareil alegre, pareil.
pareil à un aigle. Ah, est d'igual monde comme aigle. Oh, yazali ko entraîner banana yé. Sta à traîner pour ses filiotes. Ndenge biri basengeli ko se voler bango moko. Comment que est ça zaga zinya va comme ça. Ndenge basengeli ko luka biloko na bango bango moko. Bouchkar de comer elle sauce. Parce que bazana ba capacité nyonzo we zakati na bama na bango. Qui elle j'attends dans la capacité qui se compte na propre. Et ça ndenge moko pour na biso banana. Est d'igual monde prendre fil de Dieu. Les amis frères banana malobi na ordre de l'église. Est-ce qu'on faut me dire mon bram na ordre? Les anciens n'ont pas na diaka sala musa soka moni likamba mabaya tout na na ordre pas pasteur. Na ouais pour qui quand le diable quiser attaquer te va vite recevoir la ordre nous pasteur. Oh si on soit qui déjà pouvoir. On sait j'attends. Dans mon moni likamba agissez en fonction. Vendu ou attaque vous êtes agi. Y'a pouvoir et oh yozana y'a beau. Avec du poudre qui vous êtes agi. Et Dieu nous a déjà donné le message. Dieu déjà nous déo. Dieu nous a donné la parole. Il nous a donné le Saint-Esprit. Nous sommes une armée de Dieu. Même si vous êtes dans un quartier, dans la ville, combattez la vie chrétienne, combattez la vie du diable. Combattez contre le diable. N'entendez pas notre combat, ce n'est pas dans l'église. L'église, c'est un centre de formation. Nous avons gardé la bataille dans l'église. La église est un centre de formation. Nous avons gardé la bataille dans l'église. Nous avons gardé la bataille dans l'église. Tu es déjà entraîné, combat tout seul et Dieu est avec toi. Cruzando com a doença ou prostituição, muitos problemas. Então, você já tem as armaduras nas tuas costas, combate essas coisas. E Frère Branham disse, chaque objet de l'équipement, cada homem de Deus tem que ir dans ses sacs à dos, que está naquela mochila, la nouvelle est recrue en aura besoin chaque fois au front. O novo recruta terá necessidade disto cada vez mais na batalha. E agora que por a lobby que, isso Paulo diz, prenez toutes les armes, tomai todas as armaduras. E Frère Branham, c'est ce qu'il nous faut et ou qui nous est précis. C'est ce qu'il nous faut faire aujourd'hui et ou qui nous est important. Il faut prendre toute la parole de Dieu et précis tomar toute la parole de Dieu. Oh Dieu soit loué. Oh Dieu, c'est et Seigneur, il t'en joie l'irobanja mais dans mon bimba frère. Et veuillez considérer la parole de Dieu. Il faut dire ma promesse Seigneur, ceux à la Bible et à l'irobanja. Et veuillez accepter toutes les promesses de Dieu qui s'encontrent dans la Bible pour que et la parole de Dieu. Dieu c'est la promesse de la Bible. Malachia 4 est promesse dans la Bible, disons amen. Mais ce n'est pas l'unique promesse dans la Bible. Malachia 4 n'est pas l'unique promesse. Le même Dieu qui avait parlé de Malachi, c'est le même Dieu qui nous a aussi parlé dans Matthieu 24 et 45. Le même modèle qui nous parlons, Pélo Matthieu 24 et 45. Même le ministère de Frère Franck. Même o ministério do Frère dans ses sacs à dos está dentro desta mochila. Nous montrerons cela. Nous vamos mostrar aquilo. Nous n'élevons personne. Nous ne combattons personne. Nous estamos mais a combattre nous avons besoin. Mais précisamos de toutes ces armes de guerre. De todas essas armas de tous ces ministères que Dieu nous a donné. De todos os ministérios que Deus nos deu. Pour triompher la Odyssée. Para triunfar. Qui ne triomphera pas la Odyssée. Você não vai triunfar la Odyssée. En repoussant notre serviteur que Dieu nous a envoyé pour notre victoire. Renegando outro servo de Deus que nos enviando para a nossa vitória. On n'est pas là pour se combattre entre nous. Não estamos ali para combattre. Mais nous devons former une équipe. Nós devemos formar uma equipe. Pour combattre l'équipe de l'adversaire. Para combattermos todos juntos a equipe do adversário. Et Dieu n'a pas arrêté son œuvre en 1965. E Deus não parou com a sua obra em 1965. Até este Deus de Dieu qui nous avait fait sortir de l'Egypte. Deus que nos fez sair do Egito. C'est lui qui est en train de nous conduire. Nous conduit. Ce n'est pas Branham, ce n'est pas Franck, ce n'est pas Moïse, ce n'est pas Josué, mais c'est Dieu qui nous conduit. Nous conduit. Il nous donne aussi des ministères. Nous donne aussi des ministères. Pour nous épauler afin que nous soyons forts. Para nous auxiliar afin de tornar vous fortes. Découvrirez cela. Vous allez découvrir. Même demain dimanche, que Dieu nous fasse grâce. Domingo, que Dieu nous Frère Branham dit, il nous faut utiliser chaque parole qui est dans la Bible. Nous é preciso colocar na prática cada porção da palavra que se encontra. Silenci diz o Senhor. Assim diz o Senhor. Esse diz o Senhor, baboy a camote, baboy que acabou de mamar bebê. O assim diz o Senhor, ninguém pode rejeitar isso. Louco les anjamento Senhor e condimaiango. Já que é Deus quem falou, devemos todo obrigatoriamente aqui. Frère Branham Marobi, nous faut servir de plein évangile dans sa totalité. Nous é preciso
preciso colocar na prática o evangelho cheio na sua totalidade. Oh, quando Deus equipou a sua igreja. Oh, quando Deus equipou a sua igreja. Ele equipou de melhor equipamento que ele pôde. Equipou a sua igreja com os bonitos equipamentos. Parce que ele s'agit de seus próprios enfants. Porque trata-se dos seus próprios filhos. E ele a equipou a igreja de sua palavra. Equipou a igreja com o quê? Com a sua palavra. De sua própria palavra. Com a sua própria palavra. Ele irá demander de croar a sua palavra. Pediu a sua igreja de acreditar na sua palavra. Esse é tu. E ponto final. E Satan passarise. E Satanás pela sua justiça. A amené Eva a briser cette barrière. Levou a Eva a quebrar esta barreira. Satan avait reconnu la parole. O Satanás tinha reconhecido a palavra. E c'est exactement là. E é exatamente qui l'amène l'église aujourd'hui. Onde leva a igreja hoje. C'est la même chose. É a mesma coisa. Rien que ce petit doute vous amène de l'autre côté. Somente através desta pequenina dúvida vai te levar fora da palavra. Il n'y a pas moyen d'essayer de penser de ce que Dieu vous épargnera lorsque nous doutons de sa parole. Não há forma de como você tentar duvidar naquela palavra que Deus te deu. Il n'y a pas qu'à faire ça. Ange dit, il nous faut croire la parole. A dit, tu nous es preciso crer na palavra. Et agir ici la base de la parole. Agir sobre a base da palavra. Frère Branham dit, c'est l'unique moyen. É a única forma. C'est le plan initial de Dieu. É o plano inicial de Deus. Et c'est le plan de Dieu au cours de la vie. E é o plano de Deus ao voilà le plan de Dieu pour aujourd'hui. É o plano de Deus para nós. C'est que l'église doit rester derrière la parole. A igreja deve permanecer atrás da palavra. C'est l'unique moyen pour pouvoir vaincre Satan et être à la sécurité. É o único meio para vencer o diabo Satan. Estar seguro. Lisons dans le livre de 1 roi. Vamos ler no primeiro livro de Reis. Chapitre 21. Capítulo 21. 1 roi, chapitre 21. Primeiro dos Reis 21. Nous lisons. Lemos. Je prends verset 13. Tomo o verso 13. Les deux méchants hommes vinrent se mettre en face de lui. Então vieram dois homens. Et ces méchants hommes déposèrent ainsi devant le peuple contre Naboth. Fils de Belial, ils posèrent-se de fronte d'elle et les hommes, fils de Belial, testimonièrent contre elle. Naboth a maudit Dieu. Contre Naboth et perante le peuple. Et le roi, puisqu'il le met, il le mène hors de la ville et les lapidèrent et il mourut. Dizendo, Naboth blasfemou contre Deus e contra o rei e o levaram para fora da cidade e apedrejaram e morreu. E ils envoyèrent dire à Jezabel. Então mandaram dizer a Jezabel. Naboth a été lapidé. Naboth foi apedrejado. Il est mort. E morreu. Lorsque Jezabel apprit que Naboth était lapidé. Ouvindo Jezabel que já fora apedrejado Naboth e que ele était mort. E morreram. E ele disse a Acabe. Disse a Acabe. Lève-toi. Levanta-te. Prends possession de la vie de Naboth et de Jezreel. Possui a vinha de Naboth. Qui a refusé de te la céder pour de l'argent. O qual te recusou dar por dinheiro. Quand Naboth n'est plus en vie, il est mort. Porque Naboth não vive, mas é morto. Acabe entendant que Naboth était mort. E sucedeu que ouvindo Acabe que Naboth já era morto. Se levant pour descendre à la vie de Naboth et de Jezreel. Levantou-se para descer à vinha de Naboth e os israelitas. Afin de prendre possession. Para tomar posse dela. Alors la parole. De l'Éternel fut adressé à Eli. Então veio a palavra do Senhor a Eli. Et tishmita en ce mot. O testibita dizendo. Lève-toi. Levanta-te. Descends devant Acabe. Desce para encontrar. Roi de Samaria. Roi d'Israël à Samaria. Está em Samaria. Le voilà dans la vie de Naboth. Eis que está na vinha de Naboth. Où il est descendu pour prendre possession. Aonde tel descido para possuí-la. Tu lui diras. E falou-lhe. Et si parle l'Éternel. Dizendo assim diz o Senhor. Ne dis pas un assassin et un voleur. Porventura não mataste e tomaste a herança. Tu lui diras. Ainsi parle l'Éternel. Au lieu même où les chiens ont laissé le sang de Naboth. Assim diz o Senhor, no lugar que os cães demeram o sangue de Naboth. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Bem, amado Senhor. Les chiens laisseront aussi ton sang. Ton propre sang. Também o teu próprio sangue. Amen. Oh, c'est merveilleux. Oh, é maravilhoso. Peut-même continuer. Podemos até continuar. Verset 21. 21. Voici, je vais faire venir le malheur. Est-ce que trarei mal sobre sur ti? Sur toi. Sobre ti. Je te balayerai. E arrancarei. Je t'exterminerai. Arrancarei. Quiconque acabe.
appartient à Caab, à tout homme, celui qui est esclave, tant au esclave, celui qui est libre en Israël. Et je rendrai ta maison semblable à la maison de Jéroboam. Pareil à toi, casa comme à casa de Jéroboam. Je saute verset 23. Salto 23. L'Éternel parla aussi à Jézabel. Et Tamar, cerca de Jézabel, parla au Seigneur. Les chiens mangeront Jézabel les près du rempart des Israéliens. Os cães comeront à Jézabel junto ao antemuro de Israël. Celui de la maison d'Akab qui mourra dans la ville sera mangé par les chiens. Aquele que morrer dos de Acab na cidade de campo, os cães o comerão. E celui que mourra dans les champs sera mangé par les oiseaux du ciel. E o que morrer no campo, as aves do céu o comerão. Et il n'y a personne qui se soit vendu comme Acab pour faire ce qui est mal aux yeux de l'Éternel. Porém, ninguém fora como Acab que se vendera para fazer o que era mal aos olhos do Senhor. Que Jezabel et sa femme l'excitaient. Porque Jezabel, sua mulher, o incitava. Bien-aimé dans le Seigneur. Bem-amado no Senhor. Tao to comina. O tempo que nos encontramos. Hoje, examine vida. É um tempo que cada qual examina sua vida. Examine na basal e andame mususu. Há também outro servo de Deus. Olha aqui que se cante ele com a mubuezani. Ouvindo que no local X tem tudo. Mas nós há com excitaram. Batoba se revolte na mosala ya jambe zo salama. Mas você está excitando alguns pessoas para revoltar contra a obra que está sendo feita lá. Montazona de Cambo ya mabe. Alguém que tem uma relação. Mas já que você tem relação. Você está toujours com excitado que colembate que nem de bolso que nem de bolso. Você sempre está excitado dizendo não se canse. Vai frente, frente. Dieu ne change pas. Irmão, Deus não muda. Só que a futa que Jezabel na mosala na ele mudou. Jezabel pela sua mão. Não pe musalo ya ku excité bato na makamu amabenda ba ku futa. Você também pelo seu trabalho de estar incitando os demais no zero. Não encoraje jamais quelqu'un a aller au mal. Eu não estou encorajando alguém ir sempre ao mal. Encoraje nem moi si nem moi na nasa la di kamu ekokani na di lobanja mbete. Não encoraja nem a sua mulher, nem o seu marido, nem o seu filho a fazer coisa que está contra a palavra de Deus. Tozali kaka na devoir. Só temos o dever. Kaka ya ko soutenir la parole de la vérité. Et soutenons à peine la parole de verdade. Je oui, c'est la vérité. Sim, é verdade. Prenons le même livre, chapitre 22. Tomamos o mesmo livro do primeiro dos Reis, capítulo 22. Nous sommes toujours dans roi là. Primeiro dos Reis. Toza kaka na roi. Sempre no primeiro dos Reis. Chapitre 22, capítulo 22. Descendo um pouco. Vamos tomar um verso. Lorsqu'on lava les chars à l'étang de Samarie. Verset 38. Versículo 38. E levando-se o carro no tanque de Samaria. Les chiens, les soeurs, les sangs d'Acab. Os cães lamberam o seu sangue. E les prostituées se baignèrent selon la parole que l'Éternel avait prononcée. Ora, as prostitutas se levavam ali conforme a palavra que o Senhor tinha falado. Et frère Branham vous dit, permettez-moi, je suis trop pressé. Permitai-me, sou um pouco apressado. Je vais être clair, puisque Nazana Likambo et Sengeli na bimisa. Vou ter que ser um pouco claro. Tenho uma coisa que eu mereço sair. Frère Branham a lobi. Irmão Branham diz, Tana Likambo et Rekia. Olha o que aconteceu aqui. Nabote azara ki nerita. O Nabote tem a sua herança. Acaba tomé convoitise. O Acabe cobiçola. Ape saie. Ele desce. Mais Nabote lokola azara ki lokwe Jacob muto ebi valer e heritage. Mas o Nabote como fosse o Jacob que conhecia a importância de primogenitura. A ti kala ki ko permete ni a te heritage wana ni a kabayango. Não cedeu, nem sequer deixou a herança ser levada, nunca, nunca. Ou você me mata ou como? Esse é o momento de prendre la position. É o momento de tomar. Porque le message c'est notre héritage. Dizendo, a mensagem é a nossa herança. Essa la ma brejo que za ningeni ni ne faut jamais vendre la parole. Mesmo que houver necessidade de qual tamanho, você não pode vender a palavra. Defende la vérité. Defenda a verdade. Garde la vérité. Guardando a verdade. Prêche la vérité. Você cuida da verdade. C'est l'héritage que Dieu t'a confié. É a herança
que Deus te confiou. Só que Macobo Mayo. Se você vai sofrer a morte. Como na Jambe Zualuku. E o nome do Senhor Senhor. Missão Yoyeri. A missão que te trouxe. Gardien de l'héritage. E de guardar a herança. Mas eu quero que eu aqui toco. Mas posso uma bonita coisa que o irmão Bram diz? Na literia, la voix. La voix d'un vrai prophète. Na pregação. La voix d'un vrai prophète de Dieu. A voz de um verdadeiro profeta de Deus. La voix d'un vrai prophète de Dieu. A voz de um verdadeiro profeta de Deus. Awa Ndeko Brana. Aqui, Urmo Brana. Pois que zengai. Excusez-moi. Comme si na jinote brochure amone tes apprentes. Ah, assim que tu a falar, vejo tipo a brochura ainda. Solta os brochure hoje. Se tomar esta brochura. La voix d'un vrai prophète de Dieu, paragraphe 267. A voz de um verdadeiro profeta de Deus, parágrafo 267. Frère Branham alobi boy. Branham diz o seguinte. Elo conine sala aqui que acaba a kufa. Qual é coisa essa que fez com que eu acabe morresse? C'est parce que guerre bango bakendaki. É porque a batalha para onde eles foram? Bazala kite na kati na liloba. Não estavam dentro da palavra. Ils n'étaient pas dans la parole. Não estavam dentro da palavra. Bien que basangisa ki bambongo basali ba convention basali mikamwa minene. Apesar deles terem associado dinheiro, fizeram grandes coisas. Mais non, pour la programme na bangazala ki non conforme à la parole. Já que o seu programa era fora da palavra de Deus. Jamba lobi na Miche. Deus disse a Miqueia. Miche mesmo é bici bango. Miqueia até lhe falou. Na moni jambe. Eu vejo Deus. Moni mo babe yuta ki nasce. O demônio saiu da terra. E ye pai na jambe você ma permissão. A Deus pedindo a permissão. Pona kokende ko seduir Acabe. Para que fosse seduzir o Acabe. Pona nina Acabe zara ki seduir. Por que que o Acabe foi seduzido? C'est parce qu'il ne savait pas rester dans la parole. É por isso, é porque o Acabe não soube manter na toda a igreja que sai fora da palavra de Deus. É no mesmo dia em que o demônio entrou. Se tu quer ser protegido, osala intacto jusqu'à l'enlèvement. Ser intacto até no rapto. Permaneçamos firme na palavra de Deus. E quando alguém começa a se despistar da palavra, e só através de uma pouquinha coisa. A Eva, quando se despistou da palavra, ninguém dava conta do sofrimento que nós teríamos hoje. Securité na bisezaka na lilobanja. A nossa segurança só está dentro da palavra. En dehors de la parole, c'est la mort. Fora da palavra, ali vem a morte. Onde você está movido das vossas casas? Ne profitez pas pendant l'état de la fermeture des églises. Não aproveita deste momento das quarentena. Reste dans la parole. Permaneça sempre na palavra. Restons dans la parole. Permanecemos na palavra. Psalm alobi na biso. Salmo nos diz o seguinte. Psalm alobi na biso. O Salmo nos diz. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos encarnecedores. Et qui ne s'assit pas en compagnie de menteurs. E que não se assenta em companhia dos zombadores. Mais qui trouve son plaisir. Mas que acha prazer. Dans la loi de l'éternel. Na lei do Senhor. Qui le médite. Medita. Jour et nuit. Dia e noite. Ta Bible dit. A Bíblia diz. Cet homme. Este homem. Il est comme un arbre. É como uma árvore plantada de curando na ribeiro de água e que dona le fruit e que frutifica a sua sazão na sua estação e l'œuvre qu'il fait e a obra que fez sa réussit prospera sempre. Tocou que contando na Bíblia, podemos ler na Bíblia. C'est pour cela, por isso na Bíblia, a Bíblia chapitre Apocalipse 22, Apocalipse 22 melobi na bisobo diz o seguinte. Apocalipse chapitre 20. Apocalipse capítulo 22. Apocalipse chapitre 22. Apocalipse capítulo 22. Frère, si tu trouves ça, tu peux lire. Versículo. Nous prenons seulement le verset 16. Vamos tomar conosco o versículo 16. Assim diz a palavra de Deus. Eu, Jesus, enviei o meu anjo
para vos testificar estas coisas nas igrejas, e eu sou a raiz e a geração de Davi, a resplandecente estrela da manhã. Jesus que Deus seja louvado. Na penalina tá na mão. Eu também quero lê-la. Na francês tô penalinga. Em francês como também diga. Moi Jésus, j'ai envoyé mon ange pour vous attester ces choses dans les églises. Je suis le rejeton et la postérité de David, l'étoile brillante du matin. Nazari kozwa na version, so kozwi na version ya parole vivante. Si tomar esta mesma escritura na tradução a palavra viva. Parole vivante ya za kolobango bien. A palavra viva está falando isso claramente. Puisque awa elobeli pende zobi ma propriété. Porque nessa nossa tradição de Luis II, a tradição não está só bem bem. Mas na Luis II, na parole vivante. Na palavra viva. Ya za elobeli moko eza un peu clair. Ali na sua tradução, ali temos a clareza. Ele disse: "Moi, Jésus, eu, Jesus, j'ai envoyé mon ange, enviei o meu anjo pour affirmer aux églises, para afirmar as igrejas. Tout cela est vrai. Tudo isso é verídico. Je suis né dans la famille du roi David. Eu nasci na família do rei Davi. Mais awa, mas aqui, et comme je suis le rejeton et la postérité de David. Está escrito, eu sou a raiz e a geração de Davi. Eu sou contente de exata também mesmo. E se você observar, é só a mesma palavra. Mais awa é zabongote. Mas aqui na nossa tradição, awa elobi. Gai Jesus na palavra viva na bota mine na dibota ya Davi. Eu Jesus nasci na família de Davi. Mas selon Michel, mas de acordo com Miqueia, ye a bota mine dibota Davi de Autiwa. Ele que nasceu na família do Davi saiu da onde? Autiwa veio da onde? Michel 5 verso 2. Miqueia 5 2. Toko ki kota ngango. Podemos ler Michel 5. Miqueia. Léon, nous sommes conduits à lire beaucoup des écritures. Hoje mesmo estamos. Michel. Obrigado de ler muitas escrituras. Chapitre 5. Miqueia, capítulo 5. Todos aqui versem encore. Vamos tomar conosco um só verso. Michel Lobby. Assim diz o Michel. C'est lui qui ramenait. Verset 4. Verset 4. Nous sommes à Michel, chapitre combien? Miqueia 5. Je dis 5. Sim, sim. Verset 4. Versículo 4. Capítulo 5, versículo 4. Attendez un peu, comme ici chez moi, je ne vois pas ça clair. Pasteur, si vous êtes là, vous pouvez lire à ma place, parce qu'il y a un peu de problème de vision qui me dérange ici. Michel, nous sommes dans le livre de Michel. Estamos no livro de Miqueias. Prenons même le verset décembre. Oui, j'ai trouvé ça. Ah, ici, si j'ai acheté la page, donc j'ai acheté. Et toi, Bethléem et Frata. Petite entre les milliers de Juda, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël et dont son origine remonte aux temps anciens, au jour de l'éternité. Verset 2. Miqueia 5. Miqueia 5. Não é versículo 4, mas é versículo 2. E tu, Belém, Efrata, posto que pequena entre os milhares de Judá, de ti me sairá o que governará em Israel, e cujas saídas são desde os tempos antigos, desde os dias da eternidade. Amém. Ah, o Danina está dizendo. Aqui eu quero fazer entender. Cet homme Jesus. Este homem Jesus. Azali posteridade a Davi. Ele é a posteridade de Davi. Me origine na essa família Davi. Mas a sua origem não a família de Davi. Origine na última eternidade. A sua origem parte da eternidade. Gloire au Seigneur. Gloria ao Senhor. C'est pour cela. Por isso. Na mukanda ya Joel. No livro de Joel. Chapitre 1. Capítulo 1. Premier verset. Versículo 1. Otangi 2. Você lê 2. Otangi 3. Você lê 3. Otangi même 4. Você lê até 4. Kuna njamba lobi boy. Ali Deus diz o seguinte. Bon raconte makamwa minene minene yoyo. Contai essa
esses grandes problemas. Esqueci la cocoma na terra, não. Será que vai chegar o vosso tempo? Nini. O quê? Oi, o gazamaye. O que? O gazamatique. O que o pulgão comeu, o que lacusta. Suterela aí, amor. Sim, a locusta comeu lá. Oi, suterela aí. O que a locusta deixou. Xereca aí, amor. O pulgão. Oi, xereca tique. O pulgão deixou. Asile, asile, si, amor. O apanhoto acabou de terminar. Mas será a promessa de Deus? Qual a promessa de Deus? Joel chapitre 2. Joel 2. Verset 25. 25. Jambalobi. Eu dis. Je vous restituerai. Eu vos restituirei. Toutes les années. Todos os anos. Que je gazam. Que comeu gafanhoto. Souterré. Locuste. Chelec. Fulgão. E asile. Avec dévoré. Devoraram. Je restaurerai cela. Eu restaurerei isso. E nous sommes au temps de la restauration. E já estamos no tempo da restauração. Notre temps de la préparation. O nosso tempo da preparação. É lié avec un ministère de rétablissement. Está ligado a ministério de restabelecimento. C'est pour cela, frère. Por isso, irmão. Já 2021. João 2021 diz. Como le père m'a envoyé. Como o pai me enviou. Moi aussi je vous envoie. Eu também vos envio. E dans ce temps de la fin. Neste tempo do Dieu nous a envoyé Malachica. Deus nos enviou Malaquia 4. Voici je vous enverrai Elie le prophète. Eu vos enviarei Elie o profeta. Avant les jours de jugement. Do dia terrível do Senhor. Qu'est-ce qu'il va faire? O que fará ele? Definição e a moussara naie. A definição do seu trabalho. Ezali na mukanaya 1 roi chapitre 18. Tu vois la même verset 30. Está no primeiro direi 18. E sengeli totatola oyo njamba zosala pona biso. Nós devemos testificar o que Deus nos falou. Nous ne sommes pas des groupes de prière. Nós não somos grupo das orações. Nous sommes les enfants de la promesse qui ont reçu la parole de la promesse. Nós somos filhos da promessa que receberam a palavra da promessa. E nous attendons que l'accomplissement de... Tornar de volta na palavra de Deus. Na verdade que totanga na Erwan 18. Eu tinha dito que vamos ler no primeiro direito de hoje. Verset 30. Tomo o versículo 30. Suivez, toyez bien vos presque. Ele diz a todo o povo. Então Elia diz a todo o povo. Approchez-vous de moi. Chegai-vos a mim. Todo o povo se chegou a ele. E ele retabliu o altar de Netenê que havia renversado. E Elia restaurou o altar do Senhor que estava quebrado. E ele bateu avec ses pieds un hôtel au nom de l'Éternel. Elia tomou 12 pedras conforme ao número das tribos dos filhos de Jacó. No tempo de Israel, hotel é Jambe Koyaki. O altar do Senhor Jambe Akitaki Eli le Tishbit. Deus enviou ele para rebatir, para reedificar hotel é Oana. Aquele altar. Neste tempo que nos encontramos, selon Matthieu chapitre 17, de acordo com Mateus 17, versículo 11, Jambe Deus, alobete Eli doit venir et rétablir toutes choses. Deve vir e restaurará todas as nós avons reçu ce ministère. Nós já recebemos este ministério. C'est pour être rétabli dans le fondement de la parole de Dieu. Para sermos restabelecidos nos fundamentos da palavra de Deus. Je sais pas si le peuple de Dieu comprend quelque chose. Não sei se o povo de Deus entende alguma coisa. C'est pour cela. Por isso. Regardez pour d'abord comprendre Jesus. Observa para melhor entender. Un autre exemple. Outro exemplo. Esdras chapitre 1. Esdras capítulo 1. Verset 1 à 3. De 1 até 3. Na tangela kabino mukomuzu so. Eu num certo dia vos li isso. Tango e como que pour d'abord reconstruir deuxième temple. Quando acontecia que edificasse o segundo templo. Roi Cyrus, o rei Assuero, a sua ordem, tomou a ordem, com o tempo na jam, saindo de Deus. Alobi, olha aí, me casar para o povo de Israel. Ele diz: quem sabe que povo de Israel? Abi manambo canandai Babilon, que saia da minha terra. Asonga e pai na bango, e volte na sua terra. Por na terra de contongela jam na bango templo, para que fosse edificar para seu Deus o seu templo. Olha Zari moana na jam. Aquele que é filho a Senhor e Cobima deve sair na sistema tu és ali no Baranjame todo sistema que por na Goiá lá o trabalho de Deus está executado para vir onde a obra do Senhor está sendo executada. Exatamente quando uma banda com a missão de templo de Deus, mas não é mais tempo de nós construirmos nossas casas, mas é construir templo de Deus. E por isso então hoje Agé chapitre 2 e se tomar Agé 2 verso 1
versículo 1 a 5. A 5. Desta vez vou lendo. E Senhor, tu comprendes bem a palavra da tua profetia. Deve melhor entender a palavra de Deus. Nós vamos a Ageu chapitre 2. Vou tomar Ageu capítulo 2. Ageu. Ageu chapitre 2. Capítulo 2. Le 21e jour du 7e mois. Le 21º dia do 7º mês. La parole de l'Éternel se révéla par Ageu le prophète en ces mots. A palavra do Senhor se revelou a Ageu nestas palavras. Pela Zorobabel. Pelo Zorobabel. Gouverneur de Juda. Governador de Juda. A Josué. A Josué. Fils intel intel. Filho de Josada. Et au reste du peuple et dile. E ao resto do povo e diga-o. Verset 3. 3. Qui est parmi vous les survivants? Que está no vosso meio sobrevivente. Qui est cette maison dans sa première gloire? Que viu esta casa na sua primeira glória. Et comment la voyez-vous maintenant? E como a vedes hoje agora? Telle qu'elle ne paraît barrière à vos yeux? Será que vocês não estão a ver coisa nova nos vossos olhos? Maintenant fortifie-toi, Zorobabel. Agora Zorobabel fortifica-te. Dis l'Éternel. Diz o Senhor. Fortifie-toi, Josué. Fortifica-te, Josué. Les sacrificateurs. Fortifie ton peuple entier. Fortifica teu povo inteiro. Dans le Seigneur. No Senhor. Et travaillez. E trabalhar. Travaillez. Trabalhar. Car je suis avec vous. Porque estou convosco. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado Senhor. Oye, nenga capor a zanko en jote ben fezien. Isto conforme o porta a exortar. O reste fortifiez-vous dans le Seigneur. Ademai, fortificamos no Senhor. Biso force na biso se da la parole de Dieu. A nossa força vem da palavra de Deus. Oza la moçal. Seja. Oza la morir. Biso nyonso. Deus todos. Eza la como diz zanko kanga. Mesmo as assembleias estão fechadas. Ne perdons pas notre identité. Não perquemos a nossa identidade. Mais travaillons pour le Seigneur. Trabalhamos para o Senhor. O kanga ya igrejas a la terra o cora mo recreation. Fechamento das igrejas que não seja tipo recreio. Mesmo dans cet temps de la fermeture des églises, Dieu est avec nous. Mesmo para este tempo de fechamento das igrejas. Ele conhece toutes choses. Ele conhece todas as coisas. Celui qui connaît même l'ennemi avant la fin. Ele é quem conhece o princípio mais do que o fim. Avant qu'une chose commence et termine, lui il est l'auteur, il connaît. Antes que comece e termine uma coisa. Deus é o autor, ele conhece tudo. Tô lembrando que não nos cansamos. Vamos trabalhar para Deus. Papai Cesare. Há sofrimento. Ninho Cesare. Ah, Mas nos deu a Jesus avec vous. Estou convosco. Nem até mora aqui na Israel. Conforme andou com o Israel. Minhas irmãs. Nem que tosar na banda. Contrôle la situation de cette épidémie. Controlando a situação desta pandemia. Notre Dieu est vivant, frère. Nosso Deus está vivo. Coronavirus ne peut pas arrêter la préparation de l'épouse. Coronavirus não pode parar a preparação da esposa. Dieu est en train de continuer à travailler. Ele está continuando trabalhando. Et toi ne dors pas. E você não durma. Et dans verset 5, il dit, e no versículo 5 de Ageu, il reste fidèle. Ele permanece fiel à son alliance. Na sua aliança. De la même manière qu'il était fidèle. Igual monde que era fiel. Nega bimisa kabane Israël. Conforme fez sair o povo de Israël. Nega mokaza fidèle na dilobanaye. Igual monde mantém fiel na biso na poco alelo. Para conosco esta fé. Alobi te bon esprit au milieu de vous. Meu espírito está no vosso meio. Ne craignez pas. Não temeis. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Só como a ninja malobi ne craignez pas. Se você acha que Deus fala. C'est qui est une situation sérieuse. Para dizer que tem uma situação séria. Lika mumoko ya kobangi saya so mezoya. Há uma coisa espantosa tá vindo. Me avali kamwane ya. Antes que venha. Alomoni biso deja kobanga. Já nos tirou o medo. Tolomola kobanga ya epidemia. Iremos
o medo desta epidemia. Nzamba zalia kotika biso te. Deus está, nunca nos desamparará. Tosalela nzambe mosala. Que façamos a obra para Deus. A situação vai ser regrée. A situação vai ser regularizada. Pendant combien de temps? Enquanto je ne sais pas, cela c'est un mystère. Não sei eu porque. Mas ne sais que Dieu te demande toi, mas o que Deus requer de ti. Pas se relâcher mais de travailler. Et de não cansar, mas de trabalhar. Et ça malade. Mesmo doente. Et ça nous amène difficulté. Mesmo com dificuldade. Os ana problème. Mesmo com problema. Oye le kenio. O que passa? Malobi ne craignez rien. Não temer. Je suis avec vous. Tô convosco. Je suis avec vous. Estou convosco. Ndenga zalaki na banto mara wa. Estava com os apóstolos no. Adaba vage yaki. Apesar das bandas pepe yaki. Tempestades. Bamule betaki. Chuvas. Me azalaki na bango. Mas esteve sempre com ele. Estamos tendo kokaki. Mas quando? Arobati kaka tetua. Ele só mandou calar cara. Pequinha e kotaki. E veio o grande abraço. Nós somos o mesmo Deus. Temos o mesmo Deus. C'est lui qui dorme dans la barque. Ele que. Está vendo que nós dançamos. Mensagem. E que c'est lui. E ele que a le dernier mot. Que tem a última palavra. E na verse 9, e no versículo 9, ele diz: la gloire de cette dernière maison. A glória desta última casa será la plus grande que celle de la première. Maior do que a da primeira. Merci Seigneur. Obrigado Senhor. Tojimo kanda Jacare. Tomamos o livro Zacarias. Jamba pensa que a promessa. Deus tinha dado uma promessa. Da qual o Salomão tomaki? O templo que o Salomão edificou foi derribado. Da qual o Zorobabel azou que decotou-me lá na Mibali? Essa casa que o Zorobabel vai edificar pela segunda vez. E colhe cananquembo no Yaribosu. Ultrapassará pela glória mais do que a primeira. Tojo Zacarias capítulo 4. Zacarias capítulo 4. Zacarias chapitre 4. Zacarias capítulo 4, verset 6. Versículo 6. Alors, il reprit. Il respondeu homem, dizendo: c'est ici la parole que l'Éternel adressa à Zorobabel. Esta é a palavra do Senhor a Zorobabel, dizendo: ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel des armes. Não por força nem por violência, mas sim pelo meu espírito, diz o Senhor dos exércitos. Verset 7. 7. Qui est-il grande montagne devant Zorobabel? Eis tu, oh grande monte, diante de Zorobabel. Tu seras à plane. Tornar-te a uma campina. Il posera la pierre principale au milieu des acclamations. Bravo, bravo, bravo. Porque ele trará pedra angular com aclamações, graça, graça a ela. De la même manière. Igual modo. Dieu avait envoyé Zorobabel. Deus que tinha enviado Zorobabel. Pour rebâtir et construire le temple de Salomão. Para reedificar o templo de Salomão. Nous aussi dans ce temps de la fin. Nós também neste tempo do fim. Dieu nous a envoyé un message. Deus nos enviou uma mensagem. Pour la reconstruction, la restauration de l'église de Jésus Christ. Para a reedificação ou a restauração da igreja de Jesus Cristo. Je sais pas si vous voyez quelque chose de Dieu ici. Não sei se você está achando alguma coisa de Deus aqui. Cette maison. Esta casa. Doit être plus glorieuse. Deve tornar mais gloriosa. Que la première. Do que a primeira casa. Mais alors, vive kuna tangiri zuzu. Alors, mena como yanda kwa komisi ya monjete. Mas ele tirou o nome da casa, tornou desta casa uma árvore. Salomão edificou o templo, a casa. Babilônia bebizia. Babilônios vieram partir. Jamba koni de jete. Deus semeou a planta. Gazam, souterê, gelé que azim, baie koni anje. Gafanhoto, locuta, pulgão, todos eles vieram. Mas jamba pensa que promessa. A Deus que deu a promessa. Que je vais restituir. Dizendo que eu restituirei. Mas pela missão que ele lhes cumpriu. Diz mesmo que vocês encararem que tipo de dificuldade. Não temei. E kozala na makasi ya mutute. A força virá. E kozala na força ya mutute. Mas na molimo ya njambe ye mo. O espírito do próprio Deus. Se por cela brana. Por isso brana. Njambe tanga timbi. Quando Deus lhes enviou. Bem, prevenhão só ya kutana ki na ngwe linga
que bloquer Moussa Lanza. Toda la prova que él encaró para parar con la obra del Señor. Asir Montakiam. Él ultrapasó las todas. Bishop Negetosaria. Yo también desde. Bafta que yo soy tu okuta nanambo. Todos los ataques que nos encaramos. Oye, eso cosa mi son dificulté por la Moussa Lanza. Y tan nos cría dificultad para otro. No, con la Tosana morir monanjam. Ya que estamos con el Espíritu de Dios. Toco ganhei. Venceremos las. Tanaka Sikoi. Veja só agora. Nanziete. Pela árvore. Gaza. Locusta. Aie Mbum. Comeu da fruta. Le fruit de l'esprit. O fruto do espírito. Aie Yam. Comeu-nos. Aquei. Vós. Souterrain aí. O gafanhoto vem. Ali é bacana, eu tô nesse meu joacinho. Sim, sim, pulgão. Njete tica de cabati. A árvore ficou só haste. Souterrain aqui. O gafanhoto foi. Gelé caí. O pulgão vem. Aí é coliadin. O pulgão vem comer. L'écorce. A casca. Na bandeira não. Ah, vou tornar a repetir. Por amor, saisir bien. Para entender melhor. Le fruit de l'esprit. O fruto do espírito. Ne amo glória igreja. É que faz da glória da igreja. Manifestação de la puissance de Dieu. Manifestação do poder de Deus. Moussa ya Satan. A missão do diabo. Da la cabo mango. É só para tirar todos os frutos. Arieba a casa. Comeu cá. A bebê se cominho. Tirou a comunhão. O serontam. Enquanto comunhão é sabo coco na bisu. A comunhão é que a nossa doutrina. Gelé caiu colia. O gelé que vem roer. Écorce. Casca. A casca da árvore. O poço anjete de bomba canjete. Enquanto aquela casca é que ataquei a árvore. Então o pulgão. Tá ataquei a moa. Tinha que deixar banjela anjela. Assim que o pulgão atacou com. Assim aí é cocota na cati a pirme na tige anjete. Acabou, entrou na pulpa da haste. Ali é serve, zareza na cati a tige anjete. Chupou toda a seiva da árvore. Na cotala. Olhando, essa árvore quase já morreu, já está. Satanás é pele. O diabo se perdeu. Essa árvore eu julguei mesmo acabar com tudo. Esse Jesus que eu estava para lhe dar o mundo e o seu reino. Pensando, se matasse a Jesus, nem sai a obra termina. Enquanto tem lá o segredo. Se grande zaoa. O segredo está onde? Nas outras mande cobrana. Vou lendo cobrana. Exato, não é segredo o qual. Tem um mínimo segredo ali. Mas vá toda a minha moto usar na escritura Job chapitre 14. Mas antes nós possamos ler esse segredo, vamos ainda na escritura de Job 14. Tô segredo, tô telemato e bamacambo, jamba zo sala katina bis. Devemos ficar firme para que saibamos o que que Deus está operando no nosso meio. Job 14. Job 14. Hoje versículo 7. Vamos tomar o versículo 7. E Robina Bisobo nos diz o seguinte. Job ao mitun. Job está se colocando. É na brada de esperança. Há de esperança. E tem esperança em tudo. Carro ele culpa. Quando é. Ele repulsa. Brota. Ele produz ancora de rejeito. Produz de novo rejeito. Quando sua racina vieri da la terra. Quando a sua raiz já perdeu-se lá, embaixo da terra. Quando seu tronco morre da la poussière. Quando seu tronco já morre em pó. E o que a versão não falou, me diz. Novo, ele diz o quê? E reverni a la proxeneiro. Ao cheiro das águas brotará. Ele puxa de branche como ele gene planta. E dará ramo como uma planta. Satana missão na Ezaraka boma mosalanja. A missão do Satanás é de destruir totalmente a missão de Deus. Ataca isso. Atacou Jesus. Ataca com mosalanja. Ataca Satanás. Ataca com Satanás. Ataca com Bananja. Filho de Deus. Mesuka suka. Mas por fim, todos atacam a vitória. Sempre vencemos. Todos atacam a vitória. Sempre vencemos. Jelek. Pulgão. Gazam. Souterrain. Gafanhoto. Les quatre insectes. Es quatre insectes. Tango balien jete. Quando roer a árvore. Mas é belli do reisi. Se contentar aí. Me babosa di que secreto que zaki wana. Esqueceram que houve ali um segredo. Zambe na maiele na ye. Deus com a sua grande sabedoria. Secreto anjete zalaka vie.
Ah, o segredo da árvore. Era possível quando a massa era quinini. Agora qual é? Você tem aí a coni angonde na peneira mais. A sua árvore plantou lá no ribeiro das águas. Lisó frebrana. Vamos ler o. Qual é o recurso aí na linha cá? Porque o tempo já foi. Então para mostrar o dia de mais. Vamos. Na ideia frebrana, mula restituição de lá para a pregação do irmão Brano, a restauração ou a restituição da árvore da esposa. Moça colar o bico. O profeta diz o seguinte. Davi será. O David viu isso. E ele disse. E disse. Era o homem que ele rom. Era o homem. Ele disse. Que cette arbre ne pouvait pas mourir. Que esta árvore não deveria morrer. Até a Bahia Bacassa. Bem, o Rouen. Bahia Fruí. Bacote se bafosse doutrina. Fizeram entrar falsa doutrina. Babomi igreja, bacanhi mesmo igreja, lelo. Estragaram a igreja, até mandaram fechar a igreja hoje. Mas a igreja ia jambe na bomba e cocufate. Amém. Mas a igreja de Deus vivo nunca, nunca vai morrer. Cá. Les portes de séjour des morts. Porque as portas dos Hades ne provodront pas si l'église de Jésus Christ. Não prevalecerão contra a igreja esposa de Jesus Christ. C'est pour cela, bien-aimé dans le Seigneur. Isso, bem-amado do Senhor. Até malade lié, yo. Mesmo que a doença até o problema é medo, yo. Problema te abater. N'oubliez pas. Não te esqueça. Nous vivons au temps de la résurrection. Vivemos ao tempo da ressurreição. Dieu est capable de restaurer tout ce que le diable a détruit à David. Deus é capaz de restituir tudo que o diabo destruiu na tua vida. De igual modo, Deus opera no espírito e está operando na mesma coisa. Não teme, mesmo que a doença roer você. Sobreviveremos sempre obrando na palavra de Deus até terminar a nossa missão. Ouça agora. Esta árvore. O David amou. O David achou. Bambinjo e o Basiri se como Maya. Esse quatro bichos. Essa árvore não morreu. La restitution de l'arbre de repouge, paragraphe 103. A restituição da árvore da esposa, parágrafo 103. Est-ce que Jetangue confite? Não pode. A árvore não morreu. Qual é a coisa que sou? João Barobite e Kofu Fate. Jetangue conta mais aqui, Maya. Deus era muito sábio demais. A cona que Jeteu anapemene e amai. No ribeiro das águas. Notre vie se derou, frère. A nossa vida vem das l'eau águas. De la parole. Água da palavra. Chrétien. Cristão. Até os olhos canabai breve. Vemos estar padecendo. Ne soyez pas loin de la parole. Não afasta da palavra. Essa rosa malada, osana banjala, tamo osana liroba, la parole é para te restaurar. Doente com fome, não afaste. Quando tiver a palavra, a mesma palavra vai te restaurar. Mosala te, frère. Bom até, não é dia, não é casamento. Soyez planté, esteja plantado. Lá onde há de l'eau, onde há água, mensagem de l'eau. Locola tosaria, cocona manacati na tua casa. Já que está bem plantado na palavra de Deus. Até de colo bambinjo babomi. Mesmo no céu, esses quatro bichos vão destruir. Mas nós avons notre segredo. Nós temos o nosso segredo. Eu quero ouvir. Ouça, ele diz. Prova na malobi. O homem diz. Ele disse que essa árvore não podia pas morrer. Ele disse que essa árvore não merecia morrer. Se feia, estas folhas ne fretirei pa. Não murchariam. Não. Peu importe ce qu'ils font. Pouco importa o que eles fazem. On ne détruira jamais cette arbre. Nunca destruirá esta árvore. Pourquoi? Que? C'est à cause de l'endroit où il est planté. É por causa do local onde ela é plantada. Ezalabando. Mesmo bruxo. Ezalabamagicien. Mesmo mágico. Baluki vina yonangai. Buscar e fazer Bako cair a sua vida. Não consegue você e por eu. Nini. Por que razão? Você te tolhe que macasi de. Não é porque você não é mágico. Mas no lugar onde Deus me colocou. É o lugar da fortaleza. Restou da la parole. Permaneçamos na palavra. Ah, meu prédio, eu não sei se você entende alguma coisa. Entender alguma coisa. Bem importa. Pouco importa. Bem importa. Pouco importa. C'est ce qui l'année. O que se trata. C'est ce qui l'année la cause. É o que é a causa. C'est à cause de l'endroit où il est planté. É por causa do lugar. Il est planté près de courant d'eau. Ele é plantado às correntes. Mais remarque, David a dit. Observe, David. Ses racines ne mourront pas. As suas raízes nunca vão. Ser assim.
as suas raízes nunca vão morrer. Ne mourront pas. Nunca vão morrer. Tamo batake jeta. Atacando a árvore. Nzambe na mayele. Deus com a sua sabedoria super. Atiki makasa. Deixou a folhagem. Alongwe na bafrui. Saiu alongwe na écorce. Saiu da alongwe meme na tige. Saiu até no aqui com bomba na wapi. Foi se na ceia musisa kunesi kama evanda. Lá debaixo da raiz onde assenta a água. Se puser na Mateus 10 verset 40. Por isso Mateus 10 40. A qualquer colombete. Ele pode dizer. De la même manière. Jonas avait fait 3 jours et 3 nuits dans le ventre du poisson. 3 dias e 3 noites no ventre do peixe. Le fils de l'homme fera la même chose au sein de la terre. Le fils du homme fera la même chose dentro da terra. Satan a proposé Christ. Quando Satan a proposé Christ. Proposições não pegaram. Isso não é zara que na bomba é como se a tua tarde é minha coisa. Vou lhe matar para ver se a canie isso. Então a nocolie, a bedie, a fingie, a cholie, a lomonie bilama, a memie tina e cruz, a cruz, a omie mato bazuye bake kokunda ye yaro foro lise pou batie ba police bon kengela ye pa ba li ba yete guarda para que ninguém fresse quel le fête zala ki nan fè mais quoi le fête ki renava li tonie eli vese ki disi ye li fizem de fè onde ta ele akoufi morreu oh c'était la sagesse de Dieu tu fois sa Jésus n'était pas mort Jésus la vie était allée se cacher dans la racine de la raiz nas águas. Ele matou de demais. E amanhecer do domingo. Boa noite, Suarani. Glória seja rendida. Jete o ane bimirisus. A mesma árvore brotou. Aí a lobby que a paz de Deus soit avec vous. Que a paz do Senhor esteja. A ressurreição de Jesus Cristo. A ressurreição de Jesus Cristo. E eu quero que o irmão Branham mais ouça. Conforme diz o irmão Branham. Paragrafo 104. Paragrafo 104. Mas vous savez. Mas sabes. Chaque coup de vent. Cada golpe de tempestade. Que souffle si un arbre. Que sopra numa árvore. Les secours. E sacude. E le fait descendre les racines de telle sorte que elle s'enfonce davantage. E que de criando a sacudidela é para permitir a raiz se enraizar mais, cada vez mais no fundo. Plus profondément. No fundo, cada vez mais. E é une meilleure prise. Para que tenha melhor cuidado. E c'est ce que font la monquerie. E que fazem os zombadores. Les rayeries. E quer dizer, os zombadores. Ele fez de ridiculizar um crente. Para ridicularizar um cristão. Écoutez, ouça. A perseguição. A perseguição. Secoue le crente. Sacude o cristão. Ou l'amener a prier davantage. Para lhe criar, orar cada vez mais. E quando vous priez davantage. Orando cada vez mais. Vous creusez profondément. Você cava profundamente. E vous avez quoi? Une meilleure reprise de façon à résister contre les. Você vai ter o quê? Vai ganhar bom cuidado de modo a vencer as tempestades. C'est pour cela, bien-aimé dans le Seigneur. Bem amado Senhor. Da onde eu tocou na água? Encontramos. Exali tá ele foto bom de la mini na banda. Devemos orar bastante nas casas. Me pepe o exa coleca. Essa tempestade. Exa pona como maiote. Não é para te. Exa pona como moçada andando. Não é para matar o seu. Me moça cola lobi. O profeta diz. Mo pepe ninguém saca. A tendência de não ter fundo. Mola, para permitir a raiz enraizar cada vez mais. A via da vida da árvore tem sido sobretudo aquela raiz se tiver no ribeiro das árvores. Até de tirar o dinheiro, matar todos os filhos, a mulher morre. Tirando o emprego, mas Deus há de restituir tudo conforme restituir na vida de Jó. C'est pour cela dans ce message. Por isso, nessa mensagem, tout ce que nous avons besoin, tudo que precisamos, notre victoire, para nossa vitória, esse se trouve dans les sacs à dos, na sua, le message de notre temps, a mensagem do nosso tempo. O irmão Brandi, il ne pouvait pas mourir, não deveria morrer. Vous voyez? Vete. Parce que la vie était dans les racines, porque a vida estava nas raízes. Où sont les racines? Onde estão as raízes? Où bien la, où se trouve la vie de l'arbre? Onde se encontra a vida da árvore? Elle demeure dans les racines. Permanece na raiz. Et certainement, certamente, elle remonte, porte des fruits.
porta mais. Kaka église où est Zalaki à Pentecôte. Et son même de ces églises à Pentecôte. Oyo Roma baby Sagiam. Roma destruit. Zambé na Boringona. Dieu peut le seu amour. Asikou ici, y'a mon aîné, y'a Sikouai. Conforme elle est ressuscité. Comment on a l'hiteur? Dis-nous l'autre. Toke na Wesley. Comme Wesley. Toye na âge y'a ma Pentecôte. Maintenant nous sommes dans la dernière phase. La restauration de toutes choses. La restitution de toutes choses. Par le ministère de William Marion Brana. Le ministère de William Marion Brana. La restitution, c'est la résurrection. La restitution et la résurrection. Badinga kaba bomaye. Kizero matane. Tome bakatisa kiba bomaki. Pensamo que li matase. Benzamba kufa kate. Adeus na mori. Na na pouvoir. La compense a peut corrompre. Bomaki ba pote. Matane. Pour être église et kufa. Par l'église. Église et kufite. Au contraire, tu as la promesse. Avant toi, qu'elle n'en allait pas. Zamba peut se manifester puissamment. Manifester poudreusement. On est quand même un ennemi Zala qui n'a pas de compte. Nous apôtres. Ainsi bien aimé dans le Seigneur. Elle est commis dans Souka. La linga qui n'a le bambo comme une introduction. Comme une introduction. Pour la lobby de mars. Tous les moyens à cocotte là. Mamouzou. N'est-ce pas ni pepe oyo. Tokokouta na na mouna ba désert. Ba difficulté. Oyo n'yon so toko rakondre na mou. So ki to simbi. Sinon pegage. Mando ki n'yon so ba pesimbi. To simbi ba promesse. Tomandu to. Na djela ya kondima. Na vie. La victoire est dans notre état. Que le Seigneur vous bénisse. Créez davantage. Priez. Les vins ici ne fermez pas l'église. Va où y'a qu'aucun dans l'église. Elle est ici. Y'en a ma bonne hérité. Mais créez même dans vos maisons. Publiez les gènes. Priez le Seigneur. Fais comme elle avait fait même Daniel à Babylon. Et nous ferons la gloire de Dieu. Et nous convoquons que bébé Satan. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Priez pour moi que Dieu m'a pris de la force. Pour que demain nous puissions avancer. Avancer. Que Dieu vous bénisse. Alléluia. Amen. Non, c'est pour ça qu'abord. Dites à M. Sili. Non, ce que c'est, hoje é sábado. Como sabate, les amis, mon conaposo. 15 horas. 15 heures. Et amanhã é domingo. Gassi lobi e kozala, mon cona e yenga. 11 horas. 11 heures. Não esqueça a hora. Como será o gongate? Como será o gongate? Lobi domingo, 11. 11 horas. Gongana zomi na moko. 11 horas de Angola. Gongana zomi na moko na mboka na Angola. 11 horas de RDC Congo. 11 de Angope, Angoka, Ngonga ya RDC Congo. 11 horas de Portugal. 11 Gongana mopeka kuna na Portugal.